Olá, eu sou Carla Romar, professora de Direito do Trabalho e advogada trabalhista, e estamos aqui no curso sobre contrato de trabalho. A aula de hoje é sobre extinção do contrato de trabalho, as últimas formas de extinção relativas ao contrato por prazo indeterminado. Na aula passada, nós vimos a extinção do contrato por prazo determinado, falamos de algumas circunstâncias restritivas à extinção do contrato por prazo indeterminado, que são as estabilidades, e damos início ao estudo de algumas das formas de extinção do contrato por prazo indeterminado. Vamos hoje dar continuidade a este tema e temos aqui conosco os alunos Meire, Jonathan e Bruna, que vão fazer perguntas ao final da mesma. Você também pode enviar suas perguntas, seus questionamentos, através do e-mail saberdireito@stf.jus.br, sempre identificando a aula a que se refere e o professor, para facilitar o envio das respostas. Vamos, então, dar início à aula, continuando com as hipóteses de extinção do contrato de trabalho por prazo indeterminado, mais especificamente as formas de extinção por iniciativa do empregador. Terminamos a última aula falando da extinção do contrato através da dispensa sem justa causa e agora vamos tratar da dispensa por justa causa. A dispensa por justa causa, ela é fundada em uma falta grave praticada pelo empregado. O contrato de trabalho é extinto porque o empregado pratica uma falta tão grave que torna impossível a manutenção do vínculo de emprego. O empregador perde a confiança, perde aquele liame que o liga ao empregado através do contrato, em razão desta prática de falta grave. Não é possível continuar com o contrato, porque tudo o que sustentava esta relação de confiança entre as partes deixou de existir a partir de então. A justa causa é, portanto, um fato extremamente grave e, por ser um fato extremamente grave, gera consequências também bastante graves para o empregado. O contrato de trabalho extinto por justa causa faz com que o empregado perca a grande parte dos direitos trabalhistas que receberia se tivesse sido dispensado sem justa causa. Então, dispensado sem justa causa, ele tem uma série de verbas rescisórias a receber. E estas verbas rescisórias são quase todas perdidas por ele quando ele pratica uma justa causa. O empregado que é dispensado por justa causa apenas tem direito a receber direitos já adquiridos, como saldo de salários, que são os dias relativos aos que é o salário relativo aos dias já trabalhados pelo empregado antes da dispensa, e também e as férias vencidas. Só isso. Todos os demais direitos são perdidos pelo empregado que pratica a justa causa. Agora, exatamente por esta gravidade da justa causa, é que nós temos alguns princípios que cercam a extinção do contrato de trabalho por justa causa. Em primeiro lugar, o princípio da legalidade. Só existe justa causa se houver previsão em lei. Os atos praticados pelo empregado devem se encaixar em uma hipótese prevista expressamente pela lei, princípio da legalidade. Não existe justa causa se não houver previsão em lei. O segundo princípio é o princípio da tipicidade. O ato praticado pelo empregado deve se encaixar no tipo previsto pela lei para a justa causa. Então, é o segundo princípio importante. E o terceiro princípio importante que nós temos, que cerca a dispensa por justa causa, é o princípio da imediatidade. Este princípio estabelece que, uma vez praticada a falta grave pelo empregado, o empregador deve reagir imediatamente, deve rescindir o contrato de trabalho com rapidez. Se ele deixar o tempo passar, subentende-se que ele perdoou a falta praticada pelo empregado. Nós dizemos que falta não punida é falta perdoada. Então, consequentemente, se o empregador deixou passar o tempo, considera-se que houve perdão tácito e que ele abriu mão de punir o empregado dispensando-o por justa causa.
Consequentemente, a reação deve ser, portanto, imediata. Essa é a ideia do princípio da imediatidade. Claro, esta imediatidade, ela não é muito simples de ser definida. O que é imediato? No mesmo dia, no dia seguinte, 2 dias depois? Isso tem que ser analisado em cada circunstância concreta. Mas tem que ser o mais rápido possível e tem que ser considerado como fator determinante dessa imediatidade, qual é o grau de proximidade entre o trabalhador e o seu empregador. Como assim? Vejam que interessante. Se eu tenho uma empresa bem pequenininha e a relação entre empregado e empregador é uma relação muito próxima, eles trabalham juntos diariamente, eles se veem diariamente porque trabalham no mesmo espaço físico. Praticada a justa causa, a reação do empregador tem que ser a mais rápida possível mesmo. De preferência no mesmo dia, no dia seguinte, né? Não pode deixar o tempo passar. Porque ele, empregador, tem o poder de decidir e tem o poder de rescindir o contrato imediatamente. Agora, em organizações mais complexas, organizações maiores, em que a dispensa depende de uma série de aprovações, o chefe imediato não tem poderes para dispensar imediatamente o empregado, tolera-se um pouquinho de dias a mais. Sempre considerando a ideia de quanto mais rápido, sempre melhor. Mas tolera-se um pouco mais de dias exatamente porque há uma complexidade maior neste ato da dispensa pela própria complexidade da estrutura empresarial na qual o empregado trabalha. Então, de uma forma ou de outra, tem que ser imediato. O número de dias vai variar um pouquinho conforme esses critérios que nós acabamos de dizer. Agora, é muito importante sabermos quais são as figuras da justa causa, já que nós dissemos que as justas causas são previstas em lei, que o princípio da legalidade é um princípio importantíssimo quando se trata de justa causa, temos que saber quais são essas justas causas. E as justas causas que podem ser praticadas pelo empregado estão indicadas expressamente no artigo 482 da CLT. Artigo 482 da CLT contém o rol de justas causas. Agora, algumas delas previstas no artigo 482 são de fácil compreensão, como, por exemplo, a violação de segredo de empresa, abandono de emprego, ato lesivo da honra ou da boa fama praticado no serviço contra o empregador ou contra os seus chefes, ato lesivo da honra ou da boa fama ou ofensas físicas praticadas contra qualquer pessoa no ambiente de trabalho, são mais simples de compreensão. Mas existem algumas figuras da justa causa que merecem algumas considerações para que a gente possa entendê-las melhor. O artigo 482, na linha A, fala de ato de improbidade. O que seria improbidade? Improbidade é a prática de atos que causam dano ao patrimônio do empregador ou de terceiros ligados ao serviço. O empregado que pratica um ato de improbidade, ele furta alguma coisa, ele desvia mercadorias, desvia dinheiro do empregador ou de terceiros ligados ao serviço, colegas de trabalho, fornecedores, clientes. Ele tem, portanto, uma prática de ato de improbidade ligado, obviamente, ao patrimônio, portanto. Então, a linha A está sempre voltada para estas circunstâncias de atos lesivos ao patrimônio. Na linha B, o legislador fala de incontinência de conduta ou mau procedimento. São duas figuras distintas, não são sinônimos. Mau procedimento é qualquer ato contrário à moral. Quando o empregado pratica um ato contrário à moral, esse ato encaixa-se como mau procedimento. Ele pode até caracterizar um crime, mas para fins trabalhistas é mau procedimento. O empregado, ele altera o conteúdo de algum documento, né, para obter algum tipo de vantagem, apresenta um atestado médico falso. Isso, para fins trabalhistas, é um mau procedimento, é um ato contrário à moral.
A incontinência de conduta é também um ato contrário à moral, mas ligado à moral sexual. É a prática de atos libidinosos ou atos sexuais no ambiente de trabalho. Então, esta figura é muito específica. Incontinência de conduta é sempre ligado à moral sexual. Então, a diferença que o legislador traz para nós aqui é esta. Mau procedimento é ato contrário à moral em geral e incontinência de conduta, um ato contrário à moral voltada para esta ideia de moral sexual. Depois nós temos mais duas outras figuras que valem a pena serem referidas aqui. Na linha H, o legislador fala em ato de indisciplina ou de insubordinação. E qual é a diferença entre indisciplina e insubordinação? A indisciplina é um desrespeito a ordens gerais de serviço. Ordens que são dadas para todos os empregados ou para todos os empregados de um determinado setor e o empregado descumpre essas ordens, ordens gerais de serviço. E insubordinação é o desrespeito a ordens pessoais de serviço, ordens que são dirigidas especificamente ao empregado e ele, empregado, descumpre, agindo, portanto, de forma insubordinada. Então, apenas alguns exemplos de justa causa, mas as figuras são figuras abertas, as condutas devem, portanto, encaixar-se no tipo da mesma forma que isso acontece no âmbito do direito penal, né? A justa causa prevista em lei, o ato deve se encaixar no tipo previsto na lei, que é o princípio da tipicidade, como nós vimos agora há pouco. Praticada a justa causa, portanto, nós temos a extinção do contrato de trabalho com a perda dos direitos trabalhistas, como a gente viu agora há pouco. Muito bem, com isso nós terminamos as hipóteses de extinção por iniciativa do empregador. Dispensa sem justa causa, dispensa por justa causa. E agora vamos passar às hipóteses de extinção por iniciativa do empregado. O pedido de demissão é o primeiro deles. Pedido de demissão. O empregado, como sujeito do contrato de trabalho, pode, a qualquer tempo, quando não tenha mais intenção de continuar com o contrato, rescindi-lo, tomar a iniciativa e extinguir esse contrato. A restrição que nós vimos é que ele deve pré-avisar o empregador, avisar com antecedência de pelo menos 30 dias, dar aviso prévio ao empregador, mas pode rescindir o contrato quando quiser, não é? Então, é, portanto, um direito do empregado. O pedido de demissão faz com que o empregado receba verbas rescisórias, mas não as mesmas verbas rescisórias que teria direito se tivesse sido dispensado sem justa causa. Por quê? Porque na dispensa sem justa causa ele recebe uma indenização por essa dispensa, como nós vimos, 40% dos depósitos do FGTS. No caso do pedido de demissão, não há que se falar em indenização para o empregado receber, mas também não há que se falar em indenização para o empregado pagar ao empregador. Ele pode rescindir a qualquer tempo, não paga qualquer indenização para o empregador, não é? Desde que avise com antecedência, conceda o aviso prévio com antecedência. E recebe as verbas rescisórias, né, outras que não sejam esta indenização de 40% dos depósitos do FGTS. Esta é uma forma de extinção bastante tranquila, porque o legislador considera que o empregado terá a intenção de fazer com que o contrato perdure pelo maior tempo possível. Se ele não quer isso, não é o legislador que vai impor essa continuidade do contrato de trabalho. Agora, falando nessa questão, temos um aspecto muito importante para tratar. Como eu acabei de dizer para vocês, o legislador presume que o empregado tenha a intenção de manter o contrato pelo maior tempo possível. Exatamente por isso, o entendimento que prevalece, consubstanciado numa súmula do TST, que é a súmula número 212, é no sentido de que, sempre que houver extinção do contrato, presume-se que essa extinção se deu por iniciativa do empregador e sem justa causa. Porque presume-se que o empregado tem intenção em continuar com o contrato. Se o empregador
alegar que foi o empregado que pediu demissão, ele deve provar o pedido de demissão. Portanto, existe uma presunção relativa de que a extinção do contrato se deu por iniciativa do empregador sem justa causa. A presunção relativa, ela pode ser derrubada se houver prova em sentido contrário. Neste caso, a prova é o pedido de demissão. Comprovado o pedido de demissão, não há que se falar em dispensa sem justa causa. Então, a súmula 212 do TST fala em presunção de dispensa sem justa causa. Presunção relativa, sendo que o pedido de demissão, portanto, precisa sempre ser comprovado. Além do pedido de demissão, nós temos também, por iniciativa do empregado, a rescisão ou a extinção do contrato através do que nós chamamos de dispensa indireta. A dispensa indireta, ela decorre da prática de justa causa pelo empregador. Não só o empregado pode praticar uma falta grave que torna insustentável a manutenção do vínculo de emprego, como também o empregador. O empregador também pode praticar um ato muito grave que faça com que o empregado não tenha mais a menor condição de continuar com o contrato vigorando. Então, o empregado toma a iniciativa com fundamento em uma justa causa do empregador e extingue o contrato. Mas o efeito dessa dispensa indireta, desta rescisão indireta, será o mesmo efeito que se verificaria se o empregado tivesse sido dispensado sem justa causa. Por isso, dispensa indireta. Ele receberá tudo o que ele teria direito de receber se tivesse sido dispensado sem justa causa. Então, inclusive, a indenização de 40% dos depósitos do fundo de garantia. A justa causa do empregador dá ao empregado o direito de rescindir o contrato, recebendo tudo o que receberia como se tivesse sido dispensado sem justa causa. As justas causas do empregador também estão sujeitas aos princípios da justa causa. Legalidade, a justa causa precisa estar prevista em lei. Tipicidade, a conduta praticada pelo empregador precisa se encaixar no tipo previsto na lei. E a imediatidade. A imediatidade a gente vai ter que analisar um pouquinho separado, já vamos falar sobre ela. Mas em relação à legalidade, nós podemos dizer que as justas causas do empregador estão previstas no artigo 483 da CLT. Artigo 483 da CLT. Portanto, praticado algum desses atos previstos no artigo 483 da CLT, o contrato pode ser rescindido por iniciativa do empregado. Vamos apenas citar alguns exemplos das justas causas do empregador, não é? São mais simples, de mais simples entendimento, mas de toda forma podemos citar. Por exemplo, quando forem exigidos serviços superiores às forças do empregado, quando forem exigidos serviços defesos por lei, contrários aos bons costumes ou alheios ao contrato. Quando o empregador não cumprir as obrigações decorrentes do contrato. Quando o empregador ou algum de seus prepostos agredir fisicamente o empregado. Quando o empregador ou algum de seus prepostos agredir a honra, a boa fama do trabalhador ou de sua família. Então, são exemplos de justa causa prevista aqui no artigo 483 da CLT. Praticado um ato que se encaixe no tipo, a rescisão indireta pode ocorrer. Agora, como eu disse para vocês, o princípio da imediatidade, neste caso de justa causa praticada pelo empregador, não é tão simples como a gente falou agora há pouco em relação à dispensa por justa causa. Por quê? Porque quando nós falamos em prática de justa causa pelo empregado, o empregador ele detém o poder de direção. A empresa é dele, o local de trabalho é dele. Então, ele diz para o empregado, você praticou uma justa causa, estou lhe dispensando, você não volta mais aqui. E o contrato está extinto. Se o empregado quiser questionar a justa causa, vai até a Justiça do Trabalho e questiona. Mas o empregador tem o poder de rescindir o contrato e impedir que o empregado volte a trabalhar. A empresa é dele, o local de trabalho é dele. Agora, imaginemos, gente, a situação contrária.
o empregador pratica uma justa causa. O empregado chega para o empregador e diz: você praticou uma justa causa. O contrato está extinto em razão disso e você tem que me pagar todos os direitos como se você estivesse me mandando embora. O empregado tem força para exigir isso do empregador? O empregador vai dizer para ele: olha, eu não pratiquei justa causa alguma. Se você quer ir embora, vai, mas eu não vou te pagar nada. Então, esta realidade e esta diferença de posição entre o empregado e o empregador faz com que a justa causa do empregador ela dependa de um reconhecimento judicial. O empregado vai ter que ingressar com uma ação na justiça, vai ter que alegar a justa causa, comprovar a justa causa do empregador e, se reconhecida essa justa causa pelo juiz, o juiz determina que o empregador pague todos os direitos a que o empregado tem direito. Então, é esta a ideia. Exatamente por isso, como nós podemos falar em imediatidade no dia seguinte, no mesmo dia, dois dias depois da prática da justa causa, né? Fica um pouco difícil isso, porque o empregado depende do ajuizamento de uma ação. A ideia é que ele não deixe passar o tempo, né? A ideia é que quanto mais rápido ele fizer isso, melhor. Mas, mesmo assim, há diversos entendimentos na jurisprudência de que a ação ajuizada dentro do prazo prescricional é suficiente, não é? Para se caracterizar a imediatidade. Não haveria nada que impedisse o reconhecimento de que houve uma atitude do empregado em relação a isso, se ele ajuizasse a ação dentro do prazo prescricional. Então, é uma questão que até se discute, mas, de toda forma, é muito mais elastecido esse conceito de imediatidade do que no caso de dispensa por justa causa, que é ato do empregador. Então, com isso, nós vimos a dispensa indireta como forma de extinção do contrato por iniciativa do empregado, mas em razão de justa causa praticada pelo empregador. E vamos passar a ver agora algumas das hipóteses de extinção do contrato por fatos alheios à vontade das partes. O que que nós teríamos aqui como extinção do contrato por fatos alheios à vontade das partes? Em primeiro lugar, nós temos a morte do empregado. A morte do empregado implica na extinção do contrato de trabalho. Claro, o contrato de trabalho, ele é fundado em uma relação pessoal. A pessoalidade é característica da relação de emprego. E o que é a pessoalidade? O empregado obriga-se a prestar serviços pessoalmente. Não pode mandar ninguém no seu lugar, ninguém pode substituí-lo nesta relação. Então, consequentemente, com a morte do empregado, desaparece o sujeito e, consequentemente, desaparece a relação jurídica que deu origem ao contrato. Então, o contrato é extinto. Morte do empregado implica necessariamente na extinção do contrato de trabalho. Questão importante no que diz respeito à extinção por morte do empregado é aquela que diz respeito ao pagamento das verbas rescisórias. O empregado morre, o contrato é extinto, verbas rescisórias são devidas. E são devidas a quem? Quem vai receber estas verbas rescisórias? Recebem as verbas rescisórias os dependentes do trabalhador indicados perante a Previdência Social. E na ausência de dependentes, os sucessores na forma da Lei Civil. Então, em primeiro lugar, os dependentes indicados perante o INSS. Inexistindo esses dependentes indicados perante o INSS, passa-se para os herdeiros na forma da Lei Civil. Uma outra forma de extinção do contrato de trabalho, por fatos alheios à vontade das partes, é a morte do empregador pessoa física. Se o empregador é pessoa física, a sua morte pode implicar na extinção do contrato de trabalho. Vejam o que eu disse, pode implicar na extinção do contrato. Por quê? Aqui vai depender, em primeiro lugar, de sabermos se a morte do empregador pessoa física vai implicar na extinção da atividade
ou a atividade que este empregador exercia vai continuar sendo exercida por outrem. Por exemplo, um médico tem o seu consultório, tem lá uma enfermeira, uma atendente, e ele, médico, empregador pessoa física, morre. O consultório vai ser fechado, não vai mais ter continuidade da atividade. Então, consequentemente, o contrato de trabalho vai ser extinto. Agora, o contrato de, a atividade não vai ser extinta. Por quê? Porque o médico tem um filho, um sobrinho, que vai continuar atendendo os pacientes do falecido ali no consultório. O consultório vai continuar tendo atividade. Vai ocorrer ou não a extinção do contrato? Neste caso, depende. O legislador estabelece uma situação condicional aqui. Pode ou não implicar em extinção. Mas, em primeiro lugar, nós temos que verificar o seguinte. Se ocorrer a extinção da atividade, como foi no primeiro caso, no primeiro exemplo que eu dei para vocês, isto é regulado pelo artigo 485 da CLT, 485. Ocorrendo a extinção do contrato, ocorrendo a extinção da atividade, ocorre a extinção do contrato de trabalho. E neste caso, as verbas rescisórias são devidas ao empregado e serão pagas pelos herdeiros do empregador falecido. Entre as verbas rescisórias, o artigo 485 da CLT diz que é devida a indenização, como se fosse uma dispensa sem justa causa. Então, a morte do empregador, pessoa física, que implique na extinção da atividade, implicará na extinção do contrato, com o pagamento das verbas rescisórias, nelas incluídas a indenização de 40% dos depósitos do FGTS. Agora, não ocorreu a extinção da atividade. Vai haver continuidade. Consultório médico, lá no exemplo que eu dei, vai continuar funcionando. Vai ocorrer a extinção ou não? Como eu disse, depende. Depende do quê? Da vontade do empregado. Olha que interessante isso. O parágrafo 2º do artigo 483 da CLT prevê que, neste caso, cabe ao empregado dizer se quer ou não continuar trabalhando com outras pessoas naquela atividade. O legislador entende que o relacionamento entre o empregador pessoa física e o empregado é mais próximo. Então, consequentemente, pode ser que o empregado não queira continuar. Ou pode ser que para ele não tenha problema e ele queira continuar. Então, vai depender da vontade do empregado. Agora, olha que importante isso. Esta regra está no parágrafo 2º do artigo 483 da CLT. O artigo 483 é o artigo que fala das justas causas do empregador. E qual é a consequência de uma rescisão por justa causa do empregador? É o pagamento de todos os direitos como se o empregado tivesse sido dispensado sem justa causa, inclusive a indenização de 40% dos depósitos do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. Então, a conclusão a que se chega aqui é o seguinte: se o empregado quiser continuar, o contrato continua normalmente. Se o empregado não quiser continuar, o contrato será extinto. E os herdeiros do empregador falecido terão que pagar ao empregado todos os direitos que ele teria direito de receber se fosse uma extinção sem justa causa, né? É como se fosse uma dispensa indireta, dá aos mesmos efeitos aqui. Portanto, o empregado tem direito a receber, inclusive, a indenização de 40% dos depósitos do Fundo de Garantia. Então, essas são as regrinhas sobre morte do empregador pessoa física. A última hipótese de extinção do contrato de trabalho por fatos alheios à vontade das partes é a hipótese de extinção do estabelecimento ou da atividade empresarial por ato de autoridade pública. É o que nós chamamos de factum principis. O estabelecimento do empregador, a atividade econômica exercida pelo empregador, deixa de existir, deixa de ser permitida
deixa, portanto, de poder ser executada e, consequentemente, o contrato de trabalho vai ter que ser extinto também. O empregado não vai ter mais onde trabalhar. A autoridade pública determina a extinção da atividade econômica do empregador. Consequentemente, os contratos de trabalho de todos os empregados serão extintos em decorrência dessa circunstância. Então, é o factum principis, a extinção por iniciativa de ato de autoridade pública. Isso gera extinção e essa extinção dá direito ao empregado ao recebimento de todos os direitos que receberia se tivesse sido dispensado sem justa causa. Mas com um detalhe bastante importante. Esta hipótese é regulada pelo artigo 486 da CLT, e o artigo 486 da CLT fala que a indenização que seria devida, que será devida, no caso, os 40% dos depósitos do FGTS, fica por conta do ente da administração pública responsável pela extinção da atividade. Fica a cargo, portanto, do governo responsável pela extinção da atividade. Então, todos os direitos são devidos, mas a indenização, quem custeará, será o poder público que determinou a extinção da atividade. Para terminarmos essa questão das formas de extinção, nós vamos tratar de uma hipótese que não é propriamente uma forma de extinção, mas tem uma importância muito grande porque relaciona duas das formas de extinção que nós falamos agora há pouco. Nós falamos em dispensa por justa causa e falamos em dispensa indireta, que é fundada na justa causa do empregador. E existe uma possibilidade reconhecida pelo ordenamento de que a extinção se dê em decorrência de prática de justa causa por ambas as partes, o que a gente chama de culpa recíproca. A culpa recíproca vai se verificar quando o empregador pratica um ato grave e o empregado também pratica um ato grave. Isso é muito comum nas justas causas de agressão, né? O empregador agride, o empregado agride, né? Vira aquela briga total, então a agressão é mútua. Consequentemente, existe culpa recíproca, é um exemplo, né? Mas sempre que ocorrer, portanto, prática de justa causa concomitante por ambas as partes, a gente fala em culpa recíproca. A culpa recíproca está regulada pelo artigo 484 da CLT. O artigo 484 da CLT, que fala da culpa recíproca, prevê que, ocorrendo esta culpa recíproca, a indenização a que seria devida em caso de culpa exclusiva do empregador, pela metade. Qual é a indenização que é devida quando há uma prática de justa causa pelo empregador? O empregador tem que pagar tudo o que pagaria se fosse, como se fosse uma dispensa sem justa causa. Portanto, tem que pagar 40% dos depósitos do FGTS. No caso de culpa recíproca, esta indenização é reduzida pela metade. Portanto, o empregado terá direito a receber 20% dos depósitos do FGTS a título de indenização. Mas o Tribunal Superior do Trabalho discutiu algumas questões também sobre a culpa recíproca e acabou consolidando um entendimento em uma súmula, que é a súmula número 14. E esta súmula número 14 do TST diz que, reconhecida a culpa recíproca na rescisão do contrato de trabalho, o empregado tem direito a 50% do valor do aviso prévio, do 13º salário proporcional e das férias proporcionais. Portanto, o Tribunal Superior do Trabalho entendeu que a redução pela metade não é apenas da indenização, mas também do aviso prévio, das férias proporcionais e do 13º proporcional. Então, havendo culpa recíproca, esses direitos são sempre pagos pela metade. Então, com isso, terminamos a análise das hipóteses de extinção do contrato por prazo indeterminado e vamos ver agora as formalidades que revestem este ato de extinção do contrato de trabalho. Muito bem, extinto o contrato,
Algumas formalidades devem ser seguidas, e essas formalidades estão previstas no artigo 477 da CLT. 477 da CLT. A primeira formalidade necessária quando ocorre a extinção do contrato é que seja elaborado um termo de rescisão do contrato de trabalho ou um recibo de quitação. Neste termo de rescisão ou recibo de quitação, devem constar discriminadamente todas as verbas que estão sendo pagas ao empregado em decorrência da extinção do contrato e os seus respectivos valores. Então, a discriminação das verbas e dos valores deve estar clara para que se saiba se estão sendo pagas corretamente. Dependendo do tipo de extinção do contrato, são devidas mais verbas ou menos verbas. Então, nós precisamos saber, em primeiro lugar, se todas as que são devidas estão sendo pagas e se os valores de todas elas estão corretos. Então, por isso, o termo de rescisão ou o recibo de quitação deve conter esta discriminação. Muito bem. Agora, este termo de rescisão ou este recibo de quitação, uma vez firmado pelo empregado, está dando quitação ao empregador? Sim, está dando quitação do quê? Qual é o âmbito desta quitação? Quando o empregado verifica as verbas que está recebendo, os valores, assina, qual é o âmbito desta quitação, a amplitude desta quitação? Isso sempre se discutiu muito e o Tribunal Superior do Trabalho acabou adotando um posicionamento através de uma súmula, que é a súmula número 330. E essa súmula 330 diz assim: a quitação passada pelo empregado, com assistência da entidade sindical de sua categoria ao empregador, com observância dos requisitos exigidos nos parágrafos do artigo 477, tem eficácia liberatória em relação às parcelas expressamente consignadas no recibo, salvo se oposta ressalva expressa e especificada ao valor dado à parcela ou às parcelas impugnadas. O que que significa isso? O Tribunal Superior do Trabalho está dizendo o seguinte: a quitação não é geral, ampla e restrita. Eu assinei o termo de rescisão, não significa que eu estou dizendo que eu recebi tudo ao longo do meu contrato de trabalho e que, portanto, eu não posso reclamar nenhum direito mais relativo ao meu contrato de trabalho. Não é isso. A quitação é apenas em relação às verbas descritas e aos valores respectivos. E mesmo assim, pode ser que o empregador não dê quitação de tudo que está ali e dos valores. Pode ser que ele entenda que aquilo ainda está errado. E aí pode ser colocada uma ressalva no termo de rescisão, dizendo: olha, estou recebendo isso, mas o cálculo está errado, ainda falta isso, ainda falta aquilo, aquilo outro. Feita a ressalva, a quitação é, portanto, apenas em relação ao que consta do termo de rescisão ou do recibo de quitação, salvo se tiver ressalva, porque aí a ressalva não dá quitação total também em relação àquelas verbas ali indicadas. Esta é a ideia decorrente do entendimento adotado na súmula 330 do Tribunal Superior do Trabalho. Além dessa questão do termo de rescisão ou recibo de quitação, é muito importante a previsão do parágrafo 1º do artigo 477, que estabelece que se o empregado tiver mais de um ano de serviço para o empregador, ele necessariamente deverá ter o seu termo de rescisão ou contrato ou recibo de quitação do contrato de trabalho homologado pelo Sindicato dos Trabalhadores ou pelo órgão do Ministério do Trabalho. Empregado que tenha mais de um ano de serviço para o empregador, o termo de rescisão ou recibo de quitação só serão válidos se homologados pelo órgão do Ministério do Trabalho ou pelo sindicato representante dos trabalhadores. Então, esta homologação é uma outra formalidade importantíssima para empregados que tenham mais de um ano de serviço para o empregador. E, por fim, uma outra formalidade extremamente relevante é a
que estabelece o prazo para pagamento das verbas rescisórias. Prazo para pagamento das verbas rescisórias. Como nós vimos, cada hipótese de extinção gera verbas rescisórias distintas, cada uma delas com valores distintos. Estas verbas rescisórias vão ser pagas ao empregado e vão ser pagas em que prazo? O parágrafo 6º do artigo 477 da CLT estabelece dois prazos distintos para pagamento das verbas rescisórias. Primeiro, um prazo se houver cumprimento de aviso prévio, ou seja, o empregado trabalha no aviso prévio, foi concedido o aviso prévio, ele cumpriu o aviso prévio. Se ele cumpriu o aviso prévio, o prazo para pagamento das verbas rescisórias é no primeiro dia útil após o término do aviso prévio. Primeiro dia útil após o término do aviso prévio. Este é o prazo para pagamento das verbas. Se não houve cumprimento do aviso prévio, ou porque não era o caso, não cabia aviso prévio, ou porque o empregado não quis cumprir, ou porque o empregador não quis que ele cumprisse, né? Nós não estudamos aqui o instituto do aviso prévio para analisar todas essas situações, não era objeto da aula. Mas, de toda forma, não há cumprimento do aviso prévio. Se não houver cumprimento do aviso prévio, nós temos o prazo previsto também nesse parágrafo 6º do artigo 477, que é o seguinte: em até 10 dias contados do ato que deu origem à extinção do contrato. Então, por exemplo, a morte do empregado deu origem à extinção, tem até 10 dias para pagar as verbas rescisórias aos dependentes ou herdeiros na forma da lei civil. O empregado pediu demissão e não cumpriu o aviso prévio. Nós vamos ter até 10 dias após esse pedido de demissão para o pagamento das verbas rescisórias. Aqui são 10 dias corridos e não 10 dias úteis, são 10 dias corridos. Tá? Muito bem, se o empregador não cumprir este prazo, qual é a consequência? Então, agora o que nós temos que ver é a consequência pelo descumprimento do prazo para pagamento das verbas rescisórias. O descumprimento do prazo gera a consequência prevista no parágrafo 8º do artigo 477 da CLT. Este artigo 8º, esse, desculpa, parágrafo 8º do artigo 477 da CLT, estipula o pagamento de uma multa em favor do Ministério do Trabalho. Então, o atraso no pagamento das verbas rescisórias gera de imediato a incidência de uma multa em favor do Ministério do Trabalho. O valor dessa multa é estipulado pelo Ministério do Trabalho, né? Então, tem que verificar lá qual é e o fiscal, auditor fiscal do trabalho vai aplicar a multa pelo descumprimento. Agora, para o empregado, o que que acontece? O descumprimento do prazo para pagamento das verbas rescisórias gera em favor do empregado o pagamento de uma multa equivalente a um salário do empregado. Então, o empregado terá direito a receber uma multa equivalente ao valor do seu último salário. Ele ganhava R$ 2.000, a multa será de R$ 2.000. Ele ganhava R$ 800, a multa será de R$ 800. Ganhava R$ 5.000, a multa será de R$ 5.000. Tá? Então, a multa vai incidir independentemente da incidência de juros e correção monetária sobre o valor das verbas rescisórias devidas e não pagas no prazo. Então, demora muito tempo para pagar, ainda vai sofrer incidência de juros e correção monetária, mas a multa que será paga em favor do empregado. Tá? E, por fim, para terminarmos, nós temos que analisar a regra prevista no artigo 467 da CLT. O artigo 467 da CLT prevê o pagamento das verbas rescisórias incontroversas em juízo. Então, o empregador não paga as verbas rescisórias,
O empregado vai até a justiça, tem que ir até a Justiça do Trabalho para pleitear essas verbas. E aí, então, o artigo 467 estabelece uma regrinha importante. Diz assim: em caso de rescisão do contrato de trabalho, havendo controvérsia sobre o montante das verbas rescisórias, o empregador é obrigado a pagar ao trabalhador, à data do comparecimento na Justiça do Trabalho, a parte incontroversa dessas verbas, sob pena de pagá-las acrescidas de 50%. Então, não pagou as verbas rescisórias, há divergência, há controvérsia sobre o valor das mesmas, o empregado acaba indo à justiça para pleitear o pagamento, chega na primeira vez que o empregador tem que comparecer na Justiça do Trabalho, que é na audiência. Ele tem que pagar as verbas incontroversas, sob pena de ter que pagá-las acrescidas de 50%. Então, estas são as regrinhas aí relativas ao pagamento das verbas rescisórias. Então, com isso, nós analisamos todas as questões relativas à hipótese de extinção do contrato por prazo indeterminado e vimos aí as formalidades que devem cercar estas formas de extinção do contrato de trabalho. Apenas para terminarmos a nossa aula, é importante relembrar que, havendo direitos em favor do empregado que não foram pagos no curso do contrato ou não havendo pagamento correto das verbas rescisórias, o empregado tem que reclamar esses direitos na Justiça do Trabalho dentro do prazo prescricional previsto para tanto. E o prazo prescricional para reclamar verbas decorrentes do contrato e verbas rescisórias decorrentes da extinção do contrato, está previsto no artigo 7º, inciso 29 da Constituição Federal. O prazo prescricional trabalhista é de 5 anos até o limite de 2 anos após a extinção do contrato de trabalho. Então, o empregado, ele tem, após a extinção do contrato, o prazo de até 2 anos para ingressar com a ação, podendo reclamar direitos que estejam nos últimos 5 anos contados da data do ajuizamento da ação. Ajuizei a ação hoje e retroajo 5 anos. Os direitos que estejam neste período eu posso reclamar. Portanto, quanto mais tempo eu deixar passar para reclamar direitos, até o limite de 2 anos após a extinção do contrato, menos verbas eu terei para reclamar, já que o tempo vai passando, essa chamada prescrição quinquenal é uma prescrição parcial e, consequentemente, o empregado acaba perdendo uma parte do tempo, para reclamar os seus direitos. Então, o prazo prescricional nesse sentido. E uma restrição temporal para reclamar os direitos não é aplicada apenas no que diz respeito aos depósitos do FGTS. O Tribunal Superior do Trabalho adota um entendimento através da súmula 362, no sentido de que o prazo prescricional para reclamar de recolhimentos do FGTS não efetuados no curso do contrato de trabalho é de 30 anos, é uma prescrição trintenária, até o limite de 2 anos após a rescisão do contrato de trabalho. Então, o empregado tem o contrato extinto, tem até 2 anos para reclamar os depósitos do FGTS que não foram feitos na vigência do contrato. Mas ele pode retroagir 30 anos. A prescrição é uma prescrição trintenária quando se reclama direitos relativos aos depósitos do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. Com isso, terminamos, então, a nossa aula de extinção do contrato de trabalho e vamos verificar se temos alguma questão, algum questionamento sobre isso. Professora, o que ocorre se o empregado pratica uma justa causa no curso do aviso? E se for um empregador que pratica uma justa causa? Ah, essa questão é bastante importante, bastante interessante. Justa causa com aviso prévio, Então, vamos misturar as duas questões aí. O aviso prévio, é um aviso com antecedência
da extinção do contrato. Então, o contrato continua em curso, continua gerando todos os direitos e obrigações até o momento em que ele vai ser extinto. Então, o empregado pede demissão, avisa com 30 dias de antecedência, 30 dias depois o contrato é extinto e as obrigações permanecem durante esse período. O empregador dispensa o empregado, imaginemos que, computando o tempo de serviço que o empregado tem, o aviso prévio dele seja um aviso prévio de 45 dias. 45 dias depois, o contrato vai ser extinto. E, neste período, todos os efeitos são sentidos. Os efeitos são, continuam do contrato de trabalho. Mas e se ocorre, então, uma justa causa? O que, que acontece? Né? O que, que nós temos? O artigo 490 e o artigo 491 da CLT estipulando as consequências da ocorrência de uma justa causa no curso do aviso prévio. Se for um empregado que pratica a justa causa, o contrato é imediatamente rescindido e ele perde o restante do período do aviso prévio, além de perder as demais verbas rescisórias, como nós vimos. Né? Então, rescinde-se imediatamente, imagina que faltam ainda 25 dias para o término do aviso. Rescinde imediatamente, ele perde o restante do aviso, que ele receberia por isso, né? Ele perde, além de perder as verbas rescisórias. E se fosse um empregador que praticasse uma justa causa, nós vamos ter o quê? A rescisão também do contrato, mas o empregador com a obrigatoriedade de pagar todos os direitos até o término do aviso prévio. Né? O empregador fica com a obrigação de pagar o aviso prévio até o final e mais todos os direitos trabalhistas do empregado. Então, são os artigos 490 e 491 da CLT que prevêem isso. Mais alguma pergunta? Sim. Professora, um empregado menor de 18 anos... pode dar quitação das verbas rescisórias recebidas em caso de extinção do contrato de trabalho? Também bem interessante essa pergunta, porque eu disse para vocês que o empregado que tem o contrato extinto, ele firma o termo de rescisão ou o recibo de quitação e a quitação vai ser dada dentro dos limites que a súmula 330 do TST prevê. Agora, menor de 18 anos... O empregado menor de 18 anos, ele pode validamente firmar recibos de salário. Mas será que o termo de rescisão ou recibo de quitação ele pode? O legislador contém uma regra aqui específica, né, na CLT, coloca uma regra específica na CLT, no artigo 339. O artigo 339 da CLT prevê expressamente que o empregado não pode, menor de 18 anos, firmar o recibo de quitação ou o termo de rescisão sem assistência dos pais ou responsáveis. Então, durante o curso do contrato, ele pode firmar recibos de salário, mas o termo de rescisão ou o recibo de quitação somente com assistência dos pais ou responsáveis. Tá? Muito bem, então terminamos a nossa aula de hoje, que tratou da questão da extinção do contrato por prazo indeterminado. Vimos as hipóteses de extinção por iniciativa do empregador, por iniciativa do empregado, por fatos alheios à vontade das partes. Vimos as formalidades que cercam a rescisão do contrato de trabalho, que devem ser seguidas, né, de acordo com o que o legislador estabelece. Com isso, terminamos o nosso curso sobre contrato de trabalho. Agradecemos a atenção de todos e, mais uma vez, lembramos que perguntas, sugestões, comentários sobre as aulas podem ser feitas através do e-mail saberdireito@stf.jus.br. Quem quiser rever esta aula e as anteriores, acessar www.youtube.com/saberdireitoaula. E convidamos também vocês a conhecerem os outros programas da família Saber Direito, acessando os sites www.youtube.com/saberdireitoresponde e www.youtube.com/saberdireitodebate. Muito obrigada pela atenção.